dia, meus amores. Hoje a tia trouxe uma aula de matemática diferente, tá? Hoje nós iremos praticar, tá certo? Eu achei de extrema importância essa aula prática, devido aos conteúdos, né, serem de extrema importância para o conhecimento de vocês. Não dizendo que os outros não sejam, tá? Mas introdução à geometria, né? E também área e perímetro, que é o conteúdo que nós iremos estudar hoje, tá? O ideal é a gente praticar, tá certo? Daremos início, né, à nossa segunda unidade com analisando alguns espaços, ok? E hoje, tá, nós iremos estudar o que é perímetro e também o que é área, ok? Vamos lá. Perímetro, como eu já coloquei aqui para adiantar, é o contorno, tá? É o contorno da imagem, tá? É um contorno da imagem, ok? É o contorno da imagem, tá? Mas eu gostaria também que vocês pegassem o livro de vocês, tá? Pra gente poder acompanhar os exemplos do livro, ok? Vamos lá. O perímetro, tá? Para calcular o perímetro, na verdade, tá? De um polígono, que nós estudamos o que é o polígono, né? Basta adicionar as medidas de todos os lados, ok? Aí tem o primeiro exemplo, aí, situação 1, na página 4, tá? De matemática, ok? Vamos ler a situação 1 para a gente poder praticar, tá? Aqui no quadro e vocês em casa, tá? Para ficar melhor a assimilação do conteúdo para vocês. Ó, no condomínio em que Júnior mora, há uma piscina em formato hexagonal. Para um trabalho da escola, Júnior mediu o tamanho da borda, a borda da piscina, com a ajuda de sua mãe, e fez um desenho para representá-la, tá? Qual o perímetro da figura que representa a borda da piscina do condomínio de Júnior? Ele fez lá, né, colocou lá. A tia vai desenhar, não é muito de desenho, mas eu vou tentar fazer aqui, tá? Para poder explicar melhor para vocês. Creio que seja assim, mais ou menos assim. Aí ele colocou 11 centímetros, tá? 8 metros, perdão, 8 metros, 8 metros, 11 metros, tá? 5 metros e 5 metros. Gente, o perímetro é a soma dos lados, ok? Gravem isso. Perímetro é o contorno da imagem, tá? O contorno da imagem, tá? E também a soma dos lados, ok? Não esqueça isso, ó. Para calcular o perímetro da piscina, temos que adicionar as medidas de todos os lados. Adicionar é somar, né? Juntar. Lembra que a gente estudou isso na sala? A adição e também a subtração, ok? Agora nós iremos utilizar a adição, certo? Ó, vamos lá. Aí a gente vai somar agora todos os lados, como ele coloca lá, todos os lados do perímetro, tá? Sim, não vou passar pelo maior, ok? 11, aqui, mais 8, mais 8, mais 11, mais 5, mais 5, igual. Igual. Vamos somar para poder achar o perímetro, tá? Da piscina de Júnior, do condomínio de Júnior. Que eu já sei o total, porque já está exposto aqui no livro. Mas se fosse no dia a dia, na sala de aula, a gente ia armar a continha para vocês somar, ok? Mas nós já sabemos que está aí no livro que o perímetro da piscina é 48 metros, tá, gente? Quando a tia perguntar para vocês responder uma questão dessa, lembrando que sempre a resposta, a gente vai colocar o P,
que é a unidade, tá? Perímetro equivale também à letrinha P, ok? Vamos colocar o perímetro é igual a 48 metros, ok? Então, gente, o resultado é do perímetro, né? Ou seja, da borda da piscina do condomínio de Júnior, né? Deu 48 centímetros, ok? Como nós fizemos uma sominha e deu 48 centímetros, certo? Agora, dando sequência, na página 5, ok? Tem um jogo rápido aí, que é para vocês realizar, tá? Em casa, para ver se vocês conseguiram ou não compreender, ok? Mas tem a letra A, tem a letra B, tem a C e a D. Mas tem a letrinha B, que eu coloquei aqui no quadro, tá? Para mim poder explicar, porque está diferente, certo? Lembrando que o perímetro é o quê? A soma, né? A soma, gente. Perímetro, a soma, tá? Aí a tia fez a letrinha B aqui, que foi um retângulo, tá? Ó, deixa eu colocar isso aqui pra vocês, que também já vai ser de conhecimento de vocês. Nós sabemos que essa parte aqui equivale ao comprimento da imagem, tá? Essa parte aqui, esse lado, a gente dá o nome tanto de altura ou largura. Tanto faz um ou outro. A tia utiliza mais altura, tá? Como nós sabemos que o perímetro é a soma, o que nós iremos fazer? Vamos somar os lados. Aí você me pergunta, tia, mas aqui no outro lado não tem a quantidade. Mas nós não sabemos que esse lado não é o mesmo lado desse, não é o mesmo tamanho, nem a mesma altura. Então aqui vai ser 15. E aqui também eu não sei que o comprimento é o mesmo desse, não é o mesmo comprimento. Então a gente sabe que vai ser 3 centímetros também. Não é isso? Então a gente vai somar. A tia sempre disse, comecem pelo número maior, tá? Ou não, pode ser em ordem aleatória também. 15 mais 3 mais 15 mais 3, que vai dar quanto? Hã? Que vai dar quanto, gente? A gente vai somar, como aqui já está dizendo para vocês, não, para aqui já está dizendo, para a gente não perder muito tempo, a gente vai colocar o resultado, tá? 36. O que eu quero que vocês compreendam é a forma de montar e de como encontrar o valor do perímetro, tá? Creio que não vai ficar nenhuma dificuldade, certo? Agora, tá? A tia trouxe esse dinossaurozinho aqui, que também, né? Eu queria trabalhar com ele, mostrar exemplos, tá? Porque, como vocês sabem, a tia gosta de trabalhar com exemplos para vocês poderem compreender melhor, né, a matemática. Como eu sei que o perímetro é o contorno, e também sei que o perímetro, é a soma, então vamos lá, vamos contornar o nosso dinossauro. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Nós sabemos que aqui nós temos 34, tá, de perímetro, ok? Nós sabemos que nós temos 34, tá, centímetro de perímetro, ok? Aqui no nosso dinossauro, gente, perímetro é o contorno, tá? Certo?
Espero que vocês tenham compreendido a parte sobre perímetro. Agora, nós iremos também estudar a área, tá? Vamos lá, olha a página. A página é a página 6, ok? Vamos acompanhar no livro, certo? Ó, ao analisar a figura planas, né, que tem aí, além de calcular o contorno, que é o perímetro, como ele coloca já aí, tá vendo? Podemos também calcular o espaço ocupado por essa figura. Ou seja, analisar sua região interna, tá? Chamado área. Só que a área, né, como ela é interna, é a superfície da imagem, tá? Interna tá dizendo dentro, né? Dentro da imagem, tá? Superfície. Aqui, por exemplo, vamos calcular a área. Vamos contar quantos quadrados, tá, nós temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 e 28. 28 superfícies centímetros quadrado. Em área, nós sempre iremos utilizar centímetros quadrados ou metros quadrados. Perímetro não. Ou centímetro ou metro, que não tem aqui, ou metro. Já na área, sempre será centímetros quadrados ou metros quadrados, tá, gente? Não tem dificuldade. Deixa eu ver o que eu posso mais acrescentar. Também, tá? Também na área, é de extrema importância você também absorver isso. Comprimento, altura ou largura. Tem aí na página, 6 no livro de vocês. Comprimento, largura. É o essencial para vocês saber responder e encontrar qualquer área, tá? Vamos lá. Por exemplo, tem um exemplo aqui que eu quero colocar também. Ok. Que eu vou agora apagar, tá? Esse. E vou colocar aqui para explicar para vocês, para nós fechar o nosso conteúdo de hoje. Área e perímetro. Ok. Temos um quadrado, gente, ó. Só que a tia disse, né, que o quadrado, ele tem lados iguais. E como ele tem os lados iguais, consequentemente, ele vai ter valores iguais também, tá? Então, aqui tem, ó, na atividade de vocês, na página 7, tá? 4 centímetros e 4 centímetros. Só que ele quer que você calcule a área e o perímetro, tá? A área e o perímetro. Ok, a área, gente, a gente vamos trabalhar com a multiplicação. Sempre vai ser multiplicado. Comprimento vezes altura, tá, gente? Comprimento vezes altura. Por exemplo, como nós sabemos, tá, que 4 centímetros, perdão, que um quadrado tem 4 lados iguais, então como nós iremos fazer? Ele já deu os valores aqui. Então, a gente irá multiplicar. A área é multiplicação, que será 4 vezes 4, tá? Que é igual a 16 centímetros, o quê? Quadrado. Não podemos esquecer do quadrado, tá, gente? Que equivale às outras partes, ok? Sempre será ao quadrado. E o perímetro? Como será o perímetro? Que a tia falou quase agora, que é o contorno. Que é o contorno da imagem. Vamos lá.
E aqui a gente também com contorno, perdão, o perímetro é soma, é a soma dos lados, tá? Aí vai ser 4 mais 4 mais 4 mais 4, que vai dar quanto? A 16 centímetros. Porque aqui ele calculou a área, porque a área sempre vai dar ao quadrado. A área sempre vai dar ao quadrado, gente. Não pode esquecer isso. E o perímetro é a soma. Sempre vai vir assim, centímetro. Não pode esquecer também da unidade, tá? A equivale à área e P equivale o perímetro. Em relação às atividades, vocês irão realizar a atividade da página 5, que é equivale aos perímetros, tá? A página 7, que equivale também a, perdão, equivale à área. A página 8, 9 e 10, tá? É, tanto é sobre o perímetro como a área, tá certo? Na próxima aula nós iremos falar sobre o volume. Volume. Deixa eu te olhar aqui. Só sobre o volume, tá? O volume é um pouquinho mais extenso, então a tia separou, tá, esses conteúdos. Estudamos área e perímetro na próxima aula. Se vocês conseguiram compreender dessa forma, a tia dá sequência ao volume, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima aula, se Deus quiser. Tchau!